Olá pessoal, meu nome é Carlos, eu estou aqui para gravar mais um vídeo aqui no canal. Eu vim mostrar para vocês como é que está a nossa tuia estricta 7 meses após o plantio. Vou fazer a reposição do substrato, passar aqui tratos culturais. Algumas pessoas estavam me procurando nos comentários, perguntando como é que ela estava, se estava desenvolvendo bem. Como eu estava precisando fazer uma reposição no substrato, resolvi filmar aqui para vocês. Aqui a nossa tuia estricta foi plantada aqui há 7 meses, está desenvolvendo bastante. Antes de começar a reposição do substrato, eu gostaria de convidar vocês a se inscrever no canal, deixar aquele like, compartilhe o vídeo com seus amigos, não esqueçam de ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Aqui, pessoal, nossa tuia estricta, a gente plantou uma mudinha bem pequena. Quero ver se no Natal ela já está um pouco maior para a gente enfeitar ela como a nossa árvore de Natal. Quer dizer, esse ano ela não vai estar tão grande ainda, deve estar aproximadamente aqui em dezembro. Mas eu acredito que no ano que vem já vai estar uma árvore de um grande tamanho e a gente vai cultivando a nossa própria árvore de Natal, bem bonita, todo tempo assim verdinha. Você não vê folhas secas. Gostou bastante do substrato. Qual é o substrato que a gente está utilizando nela aqui? Esterco de curral, folha em decomposição misturada com areia e carvão em lasca. Aqui eu vou repetir o mesmo substrato que eu utilizei com uma pequena diferença, que a folha em decomposição eu vou utilizar ela dessa vez sem areia. Por quê? Porque o vaso já tem bastante areia. Até um substrato bem arenoso. Se todas as vezes que eu for fazer uma reposição eu colocar areia na folha, com o passar dos dias, esse vaso não vai mais ter como eu fazer reposições de substrato. Então, quando eu vou repor, eu utilizo a folha em decomposição sem areia. Se você não tiver, você pode utilizar a terra vegetal. Aqui no canal a gente tem vídeo ensinando como fazer essa folha em decomposição. Aqui eu vou começar, eu coloquei meio balde da folha em decomposição, vou colocar aqui meio balde de esterco de curral bem curtido. Você encontra ele com facilidade em lojas de jardinagem, mas aqui no canal a gente também tem um vídeo ensinando como curtir. Se torna bem mais barato do que você comprar na loja de jardinagem. Aqui como eu tenho muitas plantas, tanto a folha em decomposição como o esterco de curral, são substratos bem em conta que tem um ótimo resultado. Aqui vou acrescentar aproximadamente meio litro de carvão em lascas, esse mesmo carvão que você utiliza para churrasco. Lembrando que tem que ser um carvão novo, que não foi utilizado ainda. Só que aqui a gente quebra ele em pedacinhos. Ajuda bastante tanto no condicionamento do solo para reter os nutrientes, como também na drenagem do vaso, ajudando também até que a sua planta não adoeça a raiz. Ela tem funções que combate questão de fungos na raiz das plantas. Então, eu gosto muito de utilizar o carvão aqui, porque além de me ajudar como substrato, ela ajuda também a manter minha planta sempre assim, saudável. Aqui nessa minha eu não utilizei torta de mamona, mas se você quiser acrescentar aqui uma colher de torta de mamona, uma colher de sopa, ajuda também bastante no desenvolvimento. Como a minha já está desenvolvendo bem, se deu bem com esse substrato, eu não vou acrescentar torta de mamona, que agora eu vou misturar bem. A gente tem que mexer o substrato até ele ficar assim bem homogêneo, você não vê diferença entre um material e outro. Esse aqui está pronto para o plantio. Lembrando que essa daqui é a primeira repulsão que a gente está fazendo. Ela ainda está com o substrato que a gente fez o plantio há 7 meses, ela desceu bastante. A gente vai fazer essa reposição para em dezembro ela já ter desenvolvido bastante. Aqui a gente vai agora colocar o substrato em volta dela. Aqui a gente dá uma leve compactada para tirar algum ar que tenha ficado dentro. Lembrando que você vai fazer o plantio, o ideal é acrescentar areia no substrato. Ela prefere sempre assim um substrato com um pouco de areia. Nesse meu caso aqui, como é só uma reposição, eu quero só devolver nutrientes para o vaso para ajudar no desenvolvimento, eu não coloquei areia. Aqui questão de tratos culturais. É uma planta que sempre prefere o solo um pouco mais úmido, então você tem que fazer irrigação com frequência. O ideal é controlar com a mão. Você vem aqui, mexe no substrato, ainda está úmido, você deixa a irrigação para o próximo dia. Já está seco, você já faz nova irrigação. Questão de luminosidade. Se
Se você mora em locais de clima quente, o ideal é deixá-lo no sol só até 10 horas da manhã ou então depois de 2 horas da tarde. Já se seu clima é ameno, ele pode receber sol o dia todo. Bem, pessoal, acredito que aqui eu já passei o passo a passo. Quando foi em dezembro, eu mostro para vocês novamente o quanto ele desenvolveu em um ano. Vai ser aqui minha árvore de Natal natural. Esse ano eu acredito que já vai dar um bom tamanho. E o ano que vem vai ter uma árvore já de um bom porte. E aqui ao meu lado, pessoal, a nossa Comigo Ninguém Pode. Sempre assim, bem bonita, bem verdinha. Você quer ver como plantar e cuidar da Comigo Ninguém Pode? A gente tem vídeo aqui no canal. Acima da gente aqui é a nossa Monstera, com as suas folhas furadas. E nesse outro lado aqui é a nossa Flor de Dragão, o Hernia Keniensis. Já aqui uma daquelas mudinhas de abacaxi roxo que a gente plantou. Apesar de estar num vaso bem pequeno, olha o tamanho do desenvolvimento. O abacaxi roxo tem essa vantagem, mesmo em vasos pequenos, desenvolve bem. A gente tem vídeo aqui de como plantar, como fazer muda e todas essas plantas aqui do cenário. Bem, pessoal, vou terminando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Até mais!